Zepem deseja a todos vocês e seus familiares um feliz Natal. Que em 2002 possamos estar juntos mais uma vez, formando essa corrente de solidariedade, de amor e de fraternidade em benefício dos próximos, daqueles mais carentes. Que Jesus, neste mês que a Ele é dedicado, nós possamos enviar as nossas melhores vibrações de amor e que de retorno Ele mande para toda a humanidade luz, paz, equilíbrio, harmonia, felicidade, que é o que todos nós desejamos, que a luz de Jesus possa chegar a todos nós, nos fortalecendo, nos iluminando e nos dando a alegria de viver de um ano novo com muita paz, com muito trabalho, com muita solidariedade e fraternidade. Um beijo, um abraço a todos, um feliz Natal e um próximo ano novo. É com muito amor e carinho que desejamos a toda a família Prozebem um feliz Natal e um ano novo de muita saúde e paz. Olá, amigos do Prozebem, passando aqui para desejar um feliz Natal a todos, um próspero ano novo. Que Deus abençoe a todos. Feliz Natal a todos, paz na terra e boa vontade entre os homens. Feliz Natal, meus irmãos, saúde e paz. Olá, meus irmãos, boa noite, quanta saudade de todos. Estou passando aqui hoje para desejar a todos um feliz Natal, de paz, de amor, saúde, bênçãos. E que em 2022 nós possamos estarmos juntos, nos abraçando, estudando cada dia mais os ensinamentos do Cristo. Beijos! Olá, família Prozebem, passando para desejar a todos um feliz Natal, com muito amor, alegria, paz, harmonia, e que 2022 seja um ano abençoado para todos nós. Que alegria se dirigir a essa família Prozebem, que tanto nos auxilia na nossa evolução. Natal, momento que se comemora o nascimento de Jesus. Momento onde nós podemos refletir e ao mesmo tempo absorver a luz que emana do alto e as bênçãos que o Mestre amado Jesus nos envia. Que todos tenham um feliz Natal e que tenham um ano novo de serenidade, de paz, alcançando todos os objetivos. Esses são os votos nossos. Um grande abraço a todos. Olá, amigos e amigas, muita paz em nossos corações. Venho aqui para poder desejar a todos vocês um feliz Natal e um ano novo repleto de novas tarefas, novas atividades, novos desafios, novos aprendizados. Muita paz para todos. Olá, meus irmãos, estamos aqui para agradecer a Deus por mais um ano, agradecer a família Prozebem, desejando a todos um feliz Natal e um ano novo com muita luz, saúde e paz. Abraço fraterno, meus irmãos. Passando para desejar a todos um feliz Natal e um 2022 com muita luz. Desejo a todos um feliz Natal, com paz, saúde, amor e felicidades. Que Deus abençoe a todos e que nós possamos retornar o ano que vem na nossa casa de oração Prozebem com muito amor. Sejam todos felizes. Olá, família Prozebem. Estou aqui para desejar um feliz Natal e um feliz ano novo a todos vocês. Espero que esse ano de 2022 venha com muita saúde, sabedoria, muita paz e muitas felicidades. Então, meus amigos, boas festas, feliz Natal, que Deus abençoe, ilumine e proteja a família de todos vocês e que tenhamos um ano novo muito próspero. Hoje, a família Prozebem deseja a cada um de vocês um feliz Natal e que a mensagem do Cristo de Deus, o amor incondicional, permaneça em todos os nossos corações e que esta essência possa espargir
por toda a humanidade, mantendo o equilíbrio, a paz, o amor e a fraternidade. E que o ano que se inicia, o ano de 2022, traga-nos exatamente a paz universal. Gratidão, muita paz. Meus irmãos, boa noite, muita paz. É Natal. Passamos o ano todo só pedindo a vocês. Agora, hoje, temos que pedir não a vocês, mas temos que pedir a Deus por vocês. Que todos nós tenhamos um Natal e um ano novo de muita saúde, muita paz, muita alegria. E que possamos continuar o mesmo trabalho que viemos fazendo há 40 anos. Muita paz. Olá, meus amigos e minhas amigas do Prosa Bem. Estou passando aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todos vocês. Um forte abraço. Feliz Natal, bom Ano Novo. Cada criatura é um mundo onde o Cristo deseja nascer. Feliz Natal, família Prosa Bem. Vim desejar um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo para todos do Prosa Bem. Muita paz e luz. É uma grande satisfação fazer parte da família Prosebem. 2022 de muita paz, saúde e prosperidade para todos nós. Olá, família Prosebem. Que tenhamos todos um Natal abençoado, com paz, luz e muito amor no coração. E um 2022 repleto de oportunidade para trabalhar bem em nome de Jesus. Olá. A melhor mensagem de Natal é aquela que sai em silêncio dos nossos corações. É aquela que aquece com ternura os corações daqueles que nos acompanham em vida. É aquele que aquece os nossos corações com o amor que Jesus nos ensinou até o momento. E esse momento, dezembro, de paz, de amor e fraternidade, desejo a todos vocês, a família Prosebem, nossos confrades espíritas, o Natal com muito amor, com muita ternura, abraçando com calor dos nossos corações. Feliz Natal a todos vocês. Beijo. Olá, amigos. Olá, família Prosebem. Passando aqui para agradecer por todos que contribuíram com nossa casa de oração nesse ano de 2021, em que pudemos fazer um pouco mais por nosso irmão que tanto necessita. Continuamos firmes, continuamos fortes na divulgação da doutrina espírita, no estudo da doutrina espírita e na área social. Obrigado pela confiança, pela contribuição, pela doação. Continuemos firmes no ano de 2022. Que os bons espíritos derramem sobre a casa de cada um de nós fluidos de paz, de amor e de união. Que nosso Pai Maior encha nossas vidas de bênção. Feliz tudo, feliz vida, feliz Natal. Feliz Natal, pessoal! Pronto Socorro Espiritual Bezerra de Menezes. Desejamos a todos um Feliz Natal e um ano de 2022 de muita luz, trabalho e caridade. Olá, amigos! Um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Um abraço a todos! Quero agradecer ao Prosebem a oportunidade que tive esse ano todo de trabalho na Seara do Cristo. Essa seara de amor e de luz que tanto nos engrandece. Quero desejar a todos um Feliz Natal, de paz, de harmonia e de amor. E um ano novo, cheio de prosperidade, pleno em luz e saúde para todos. Um Feliz Natal, cheio de paz, união, benevolência, justiça e perdão. Olá, meus amigos, olá, queridos companheiros, olá, companheiros queridos aqui do Prosebem. Que alegria poder estarmos juntos numa noite gloriosa, num momento tão importante
no instante tão importante, nessa passagem tão rápida, que é o tempo, que é o talismã do nosso tempo. Quando a gente viu, na verdade, chegou o Natal, passamos mais um ano nessas experiências terrenas, com essas circunstâncias que nos chegam e que vamos aproveitando, na medida do possível, todas as lições, aprendendo cada vez mais, entendendo que a vida corresponde a essa coragem que desenvolvemos através da nossa boa vontade sincera, para que possamos, como nos diz Jesus, burilar o mármore do sentimento, que representa muitas vezes o nosso coração endurecido, o nosso coração, metaforicamente falando, de olhos cerrados, de ouvidos não prontos a entender as notas maviosas do amor de Deus em nossa vida. É Natal. É Natal e, com isso, voltamos a ter os nossos sentimentos em festa, relatando cada dia da nossa existência, representando para nós o esforço diário que nós fazemos nesse processo de redenção da nossa alma, do nosso espírito. Sejam todos muito bem-vindos. Agradecimento sempre especial à nossa querida casa de oração, ao nosso querido Prosebem, a todos que compõem essa casa, todos os seus trabalhadores, poder estar juntos com todos nós. Ninguém mais pôde, diante dessa maravilha que é o amor de Deus, dizer que não há luz e que anda em trevas, salvo se estiver de olhos fechados. E o Prosebem nos ajudou, ao longo de todo esse ano, a estarmos ligados com a mesma sintonia, com olhos abertos, aperfeiçoando-nos cada vez mais nessa maravilha que é a vida. Então, meus amigos, é Natal. E aqui estamos para trazer uma mensagem simples, porém que eu reputo de tão grande importância, que é a representação do que significa para cada um de nós, representando um espírito único, onde o Cristo deve nascer. Esse é o motivo pelo qual a importância do Natal se reveste ainda mais de glorioso entendimento em nossa vida. Então, nós vamos hoje tratar e trazer um pouco em reflexão de um texto belíssimo que fala sobre a simbologia do Natal, que está no livro Antologia Mediúnica de Natal, do espírito Humberto de Campos, irmão X, pseudônimo, pela psicografia do nosso querido Francisco Xavier. Então, meus amigos, nesse livro, ele nos diz que cada espírito é um mundo onde o qual Cristo deve nascer. Então, que nesse momento, iniciando, elevando os nossos pensamentos, nosso coração a Deus, pedindo que Ele esteja com todos nós nesse momento, possamos passar alguns minutos aqui, juntos, em meditação, em prece, para que aproveitemos cada instante, internalizando essas lições maravilhosas do amor de Deus. Nós vivos encarnados e vivos desencarnados. Então, movidos nesse sentimento de amor, né? Nos diz Humberto de Campos, iniciando então a nossa reflexão, que enquanto estivermos bebendo água do poço do egoísmo, enquanto estivermos bebendo essa água da matéria, jamais saberemos entender a mensagem bendita do nascimento do Cristo e nem dedicarmos nenhum tipo de entendimento oportuno para a transformação do nosso espírito. Nós vamos observar, meus amigos, que a vinda de Jesus, numa época onde houve um recenseamento, todos nós sabemos, representa para nós a necessidade de elaborarmos e reelaborarmos as nossas contas espirituais. O balanço consciencial, ele é altamente necessário. E a gente vai fazer esse balanço, gente, quer queiramos, quer não queiramos.
Porque esse balanço ele existe, esse balanço da consciência, ele existe tanto pela lógica como pela dor. Porque Deus nos chama pelo amor. E muitas vezes nós entendemos e não obedecemos. Deus então nos chama pela dor. A gente não entende, mas obedece. Então, essa lógica da necessidade de um recenseamento íntimo para que possamos separar, então, aquilo que já nos convém e aqueles elementos ou circunstâncias que não mais fazem parte de nós é um elemento fundamental dentro do projeto da nossa existência. Chegou o Natal. E muitas vezes escolhemos apenas essa data, ou 31 de dezembro, que se avizinha, para que possamos fazer esse recenseamento íntimo. Mas vamos nos lembrar que a espiritualidade nos pede que façamos esse acerto de contas com nós mesmos, que sejamos cada um de nós publicanos de nós mesmos, todos os dias. Todos os dias nesse exame necessário de consciência. Para estarmos, então, esvaziando o nosso coração de matéria, para que ele se torne um espaço único desse grande reino de amor que é Deus em nossas vidas. Lembrando da parábola das redes, Emmanuel vai nos dizer que nós somos um barquinho, nós somos o barco, o mar da vida que representa aqui a materialidade, significa muitas vezes, quando nós estamos mergulhados na matéria, nós somos o barco mergulhado na matéria da vida. E quando todos os dias colocamos o barco da nossa vida nesse mar revolto, temos a possibilidade de pescar qualquer tipo de ilusão, boas, ruins. Precisamos, então, ir à margem, ir à praia e na calmaria ali, separar o nosso peixe, aquilo que nos convém e aquilo que não mais nos convém. Isso é recenseamento. E isso é prestação de contas com a nossa própria consciência. Porque quando Kardec perguntou à espiritualidade se há uma medida de felicidade comum para todos os espíritos na Terra, já que essa felicidade é que nós aspiramos e que vamos encontrar quando estivermos no mundo celeste, essa eu ainda não consigo viver plenamente, mas há uma felicidade que eu consigo viver sim. É uma felicidade dentro de um mundo de paz que eu vou construir aqui dentro. E vou conseguir viver a felicidade que eu dou conta de compreender. E a espiritualidade vai defender, vai responder que existe sim uma medida comum de felicidade para todos os espíritos encarnados. Do ponto de vista material, é a paz da consciência. Do ponto de vista material, é a posse necessária. Do ponto de vista espiritual, é a paz da consciência e a fé no futuro. Entenderam? Entenderam por que é importante esse recenseamento? Porque temos que estar em sintonia com essa lei de amor que reside em nós. A nossa consciência significa a presença de Deus em nós. Se estamos em desarmonia com ela, sofremos. Quando nos afastamos da lei do amor, sofremos. Portanto, esse recenseamento diário, esse acerto de contas diário, ele é necessário para que, então, haja o Natal em mim. Mas vamos seguindo. Nós observamos também que, além de ser uma época de recenseamento, não havia lugar para o menino Jesus nascer. Se procurou naquele momento, justamente porque era uma época de recenseamento, a cidade estava cheia, Belém estava cheia. A cidade de Belém estava cheia. Então, não havia lugar para o menino Jesus nascer. E aí, eu pergunto a cada um de nós, será que nós possuímos espaço mental para a chegada do Cristo hoje? Porque estamos, como outrora,
tão absorvidos pela ansiedade que não damos espaço, não damos tempo. Emmanuel nos traz uma frase muito bonita, ele nos diz que a prece e a reflexão constituem o lubrificante da alma. Então veja, se eu tenho uma prece, que é um momento de conexão com Deus, e se eu tenho a meditação, o tempo de reflexão, a madureza do experimento, eu vou rodar o carro da minha vida azeitado pelo amor, com tranquilidade, macio, suave. Mas se eu não harmonizo esse carro, se eu não coloco aí, se eu não vou untar esse carro com esse momento de reflexão, de meditação, de contemplação com a prece, com o louvor, com o agradecimento, com o petitório, né? Se eu não consigo fazer essa utilização, eu vou rodar travado, né? Eu vou caminhar rígido, endurecido. E o segredo que nós temos para sermos felizes e contemplarmos as circunstâncias da vida com a realidade diferente da que a gente sempre contemplou, fazendo o extraordinário que Jesus nos pede, sim, porque o ordinário todos fazem. É preciso que tenhamos a resiliência e a resignação no momento certo do destino. Então, meus amigos, nesse tempo de recenseamento, façamos então uma pergunta a nós mesmos. Temos dado espaço mental para que Jesus nasça dentro do nosso coração? Há uma passagem muito bonita que se refere à cura de um chefe da sinagoga, de Jairo, né? Cura da filha de Jairo, onde esse chefe de sinagoga, que era um grande líder espiritual, vai procurar Jesus, né? Pede um auxílio de Senhor, preciso que me ajude, a minha filha está desencarnando, preciso do seu apoio, do seu auxílio. Veja, não era um homem qualquer que estava ali, era um líder espiritual, era um chefe de sinagoga. E Jesus se ergue e vai para ajudar esse homem. E no meio do caminho, então, quando chega próximo à casa de Jairo, desse chefe de sinagoga, ele encontra uma turba alvoroçada, quer dizer, uma multidão que ali já se fazia presente, já que aquela menina estava prestes a desencarnar. E tinham também os flautistas, que eram aquelas pessoas que eram contratadas, que era muito comum daquela época, né, quando morria alguém, para que se tocasse, para ambientar aquele espaço, para que as pessoas se emocionassem mais, né? E Jesus chega ali perto. E o primeiro ato que ele faz, antes de entrar na casa de Jairo, é afastar o ruído, o barulho da turba alvoroçada, da multidão inquieta, e afastar também os flautistas. Depois que ele afasta a turba, depois que ele afasta o flautista, os flautistas, ele entra na casa de Jairo. Simbolicamente, meus queridos amigos, isso significa que para que Jesus vá nascer no nosso íntimo, na nossa casa mental, porque aqui Jesus está fazendo, o evangelista Mateus, que narra esse episódio, ele está fazendo, sim, citação a uma casa de tijolos onde Jesus adentrou, mas nós temos que entender que as lições de Jesus são para o espírito imortal, é para a minha alma. Então não me importa a casa de tijolos, importa a minha casa mental. Entendem? Todos nós somos um Jairo suplicando a presença de Jesus. Mas ele só vai entrar na nossa casa se nós esvaziarmos essa casa de todo orgulho, todo egoísmo, toda vaidade, desse lixo mental que nós vamos aí acumulando. Para entrar na nossa casa mental, a maçaneta por dentro. Já viram aquela foto, gente, onde Jesus está batendo a porta, né? E aí vocês observem a porta, né? Simbolicamente ela não tem maçaneta pelo lado de fora.
porque quem vai abrir somos nós pelo lado de dentro. Então é necessário que esvaziemos o nosso coração de todos esses desejos e compromissos com a matéria que preponderam muitas vezes na nossa existência diante das questões espirituais, para que seja vital. Dando seguimento, Humberto de Campos nos diz que Jesus nasce numa manjedoura. Quando José e Maria, né, procuram ali um local para que possam fazer todo aquele ato necessário do nascimento do Cristo, para que Maria possa dar a luz a Jesus, né? E a todo local, tudo muito cheio, né? Finalmente, eles vão para um aposento de uma casa, que era muito normal, gente, aquela época, né? As casas embaixo, existia uma espécie de estábulos, o quarto onde ali ficavam os animais, né? Por conta do frio, muitas vezes a respiração dos animais aquecia a casa, então muito provavelmente Jesus pode ter ficado no local desse. E como as casas, elas eram, na sua maioria, erigidas, esculpidas ali na rocha, né? Então, o coxo, o local onde os animais se alimentavam, muitas vezes ele era esculpido na rocha, né? Mas isso para os animais mais altos, para os animais mais baixinhos, era feito uma espécie de manjedoura, de coxo menor. Então, muito provavelmente, foi nesse local onde se era colocado o alimento para as ovelhas, para os animais de menor porte, onde se buscou para assentar, para colocar o menino Jesus. Fato, né? Bandeja, coxo. Deus nos dar o pão vivo numa bandeja. O Cristo nasce numa manjedoura. Isso representa, já pararam para pensar, tão pouco para que ele nasça dentro de nós. Por isso os Espíritos dizem, muito pouco esforço que precisamos para o processo transformador. Porque para Jesus nascer bastou míseras palhas para a formação de uma manjedoura. São essas míseras palhas que ele nos pede para que possamos entregar, para que ele possa nascer em nós. Nós iniciamos aqui hoje a nossa live falando para vocês, né? Quando Jesus tem aquele encontro com Hanã, lá no livro Boa Nova, Humberto de Campos nos traz isso através da psicografia de Chico Xavier. Hanã vai perguntar, Hanã, aquele grande poder da matéria, pergunta a Jesus, Galileu, o que você faz aqui na cidade de Jerusalém? Jesus disse que passa por Jerusalém para instalar um reino de amor, um reino de Deus no coração do homem. E ele pergunta, como vai instalar esse reino? E Jesus diz, eu só preciso da pureza do sentimento de cada um e do cinzel da boa vontade sincera para o burilamento. Então, tão pouco ele nos pede. Nos pede que depositemos a dureza, muitas vezes, e a aridez de um coração cansado do egoísmo, cansado do sofrimento pela vaidade, pela busca do poder desenfreado, cuja alegria é muito efêmera. Vem e passa. Jesus nos promete ser água viva. Ele é a própria água. E se bebermos dessa água, jamais teremos sede. Essa é a proposta dele. Então, precisamos entregar a Jesus essas míseras palhas de formação dessa manjedoura íntima para que ele possa nascer em nós. Lembra da passagem da multiplicação dos pães? Ele pergunta, quantos pães tendes? E a partir daí, ele multiplica em bênçãos para aquela multidão. Bênçãos capazes de alimentar toda uma multidão. Então ele pergunta a cada um de nós, quantos pães tendes? E Emmanuel diz que Jesus se encontra nos umbrais do templo, dos templos de todo mundo, perguntando interessadamente a cada um de nós, até hoje, o que buscais? Então, meus amigos, vamos levar água para ele transformar em vinho.
Vamos entregar com a nossa boa vontade a formação dessas palhas para que dessa manjedoura íntima Jesus possa nascer em nós. Aí é Natal. Jesus surge na noite. Quase sempre, nós sentimos apenas a sua presença nas noites de tormenta, nos momentos de testemunho. Quase nunca nos lembramos do Cristo às claras. Lembra do que ele diz a Públio Lentulus, senador, lá no livro 2000 Anos, pela psicografia de Chico Xavier, o Espírito Emmanuel, contando a sua própria trajetória de vida, de seu espírito em redenção. No encontro que ele tem com Jesus, Jesus diz, senador, não vem buscar o senador movido de orgulho, né? Mas veio atender o coração de uma mãe, Lívia, para a cura da sua filha Flávia. E ele diz, melhor seria, senador, que tivesse me procurado às claras e que pudesse ser naquele ato transformado inteiramente, mas está no teu querer seguir-me agora o milênios. Não vamos esperar que se faça treva em nós para buscarmos essa luz maravilhosa que representa a presença do Cristo em nós. Apenas a presença dessa luz das noites tormentosas, no momento de testemunho, faz com que clareemos por dentro toda uma existência. Meus amigos, não será essa luz que vem através, por exemplo, da prece, de um ato de meditação, de um recenseamento íntimo, que vai ajeitar e organizar todo o estrago que a gente faz, né? A bagunça que a gente faz ao longo de tantas existências. Mas ela será a luz que vai permitir que tenhamos paulatinamente a coragem de voltar a casa em ordem, de contemplar essa arrumação, como fazemos com a nossa casa física, arrumando árvores de Natal, colocando enfeites para receber Jesus. Aí se faz Natal. Nessa estrela que anuncia a chegada de Jesus, rompendo de forma silenciosa e desafiadora a nossa treva interior. E aí vamos olvidando o passado, clareando o presente e lançando múltiplas esperanças para o futuro. Assim é a prece, né? A prece que significa uma estrela de Belém na nossa treva íntima, a nos indicar, a nos iluminar um caminho. E é tão fácil a gente entender que essa estrela representa muitas vezes a espiritualidade amiga. Como está dito no prefácio do Evangelho segundo o Espiritismo, que os Espíritos do Senhor são como estrelas, um exército de estrelas. Já olharam para o céu? Puxa! Estrelas a nos guiar o caminho. No momento em que Jesus nasce, no momento em que é Natal em nossa vida, os animais ali se avizinham daquele estábulo. Então, quando estamos perto do nascimento do Cristo, quando estamos passando pelo processo da transformação moral de cada um, os nossos sentimentos animalizados são os primeiros a afrontar a nossa nova aurora. Tenham paciência, tenham calma. Está tudo dentro de um projeto. Está tudo dentro de um processo transformador. Porque os pastores também se aproximam do berço divino, significando que os nossos pensamentos mais simples, mais puros, mais humildes, que aqui é a representação dos pastores, também estarão a clarear o nosso entendimento através da inspiração dos nossos mentores, dos nossos velhos amigos, que vão cantando milícias celestes. Esses velhos companheiros que se exultam, ficam exultados de felicidade o Natal que fazemos em nós. Passamos a acalentar novos pensamentos, novo roteiro, ferindo, né? Ferindo então e rompendo essa treva interior. Já prestaram atenção? Quando é Natal em nós, tudo é transformado, tudo é novo, tudo se faz festa. E como
o Herodes, existente outrora, que por orgulho, vencido por essa matéria, ordena então a morte das crianças, representando muitas vezes a nossa ignorância, a ignorância com que convivemos milênios, fruto da nossa ingenuidade, da fragilidade das nossas promessas ao Cristo. Essa ignorância que nós carregamos e que não aceita as novas definições de ideias renovadoras, essa ignorância, é normal que ela se avizinhe. Mas Jesus, assim como permaneceu na sua casa simples em Nazaré, vivendo ao lado da sua família, valorizando a sua família, estando ao lado dos seus em exemplo maior, como ele diz no livro Boa Nova, né? Mãe, se referindo a Maria, vou pedir a meu pai para que eu possa servir na carpintaria, enaltecendo a necessidade de estarmos próximos ao cadinho inicial e transformador da nossa redenção, que são aqueles que estão mais próximos, né? Que muitas vezes faz parte da nossa parentela, transformando laços da consanguinidade em laços espirituais verdadeiros, transformando parentela em família. Então, quando temos o apoio de todo esse arcabouço que Jesus nos coloca, sim, meus amigos, porque não estamos ligados a ninguém de improviso, não existe improvisação nos planos de Deus. Você está aí agora, eu aqui, estamos no lugar certo, na hora certa. Você está no momento necessário para ouvir essa reflexão do Emmanuel e eu também para entender Jesus permanecendo na sua casinha simples lá em Nazaré. Entende e traz para nós o entendimento de que para trabalhar pelo progresso da humanidade, precisamos primeiro trabalhar aqui dentro e espargir em exemplo e amorosidade para aqueles que nos servem. Jesus trabalha numa carpintaria, com um trabalho humilde, mas com um trabalho digno e que representa nosso esforço de cada dia para alcançarmos nosso burilamento. Jesus que tem um encontro com os doutores da lei, que representa, então, as novas ideias que muitas vezes entraram em choque, fazendo bom combate aqui dentro de nós, com os antigos pensamentos enraizados que nós trazemos das nossas convenções, travando essa grande batalha que Paulo diz que ele guardou a fé. Travou essa luta íntima e guardou a fé. O Evangelho de Nosso Senhor, nos diz Emmanuel, não é um livro de ilusão. Não é um livro para ser contemplado. Não é uma peça, né, de museu. Mas ele precisa ser vivido. Porque ele é vida. O Evangelho não é mapa de tesouro, como nos diz Estevão. Ele é o próprio tesouro. Que precisa, para todos nós, para adquirir esse tesouro, vender tudo aquilo que possuímos e que representa, na verdade, a matéria do orgulho, do egoísmo, da vaidade, tudo aquilo que nos tira do centro da espiritualidade, para adquirirmos esse terreno e aí sim tomarmos posse desse tesouro. Esse terreno significa o nosso coração. Tomarmos posse do nosso coração e, consequentemente, usufruirmos desse tesouro. Emmanuel vai falar lá no livro Antologia Mediúnica do Natal, ele vai trazer pela fotografia de Chico, vai assinalar o que é o Natal. Que nós, assinalando os júbilos do Natal, vamos recordar a confiança de Jesus e aperfeiçoamos cada vez mais a sua obra de amor e luz, tomando como marco de partida a nossa própria existência. Então, meus amigos, isso é o Natal. O Natal em nós. O Natal representa aquilo que devemos trazer de luz
para cada um. E porque cada espírito é um mundo onde o Cristo deve nascer. Feliz Natal. Que todo dia seja Natal na vida de vocês, na nossa vida. Que todo dia eu possa viver essa experiência de amor, que é sentir a presença do Cristo em nós. Feliz Natal. Muita paz a todos.